Me absolva, padre, pois eu pequei. Antes de desistir de minha vida como sacerdote na Igreja Católica, ouvi essa frase em diversas ocasiões. Geralmente se tratava de casos de adultério, ofensas familiares, arrependimentos, nada muito incomum. Mas outras vezes era o prelúdio de casos realmente assustadores, que me fizeram em diversas ocasiões questionar a minha fé e a minha vocação. São esses relatos específicos que resolvi trazer para vocês, pois agora que não carrego mais a batina, não recai mais sobre mim o segredo confessional. É óbvio que não vou revelar os verdadeiros nomes das pessoas envolvidas, tampouco o meu, pois não quero prejudicar a ninguém, muito menos fazer inimigos. Sendo assim, vocês podem me chamar apenas de padre. E a primeira história que escolhi contar envolve uma moça que aqui chamaremos de Juliana. Quando ela veio a mim, tinha apenas 16 anos de idade. Era de uma família protestante, tendo procurado o catolicismo por conta própria. Obviamente, isso causou confusões na cabeça dela, pois seus pais eram fundamentalistas ao extremo, e teria se posicionado contra o relacionamento de Juliana e um rapaz que não era membro da igreja. Diante de tantas negativas, o rapaz acabou desistindo e afastou-se de Juliana, que pela primeira vez desafiou os pais, recusando-se a frequentar os cultos, até finalmente abandonar o evangelismo. Foi quando ela chegou até a minha antiga igreja. Na nossa primeira conversa, eu fiz de tudo para convencê-la a repensar. Afinal, era ainda muito jovem. Em breve conheceria um rapaz que agradaria não só a ela, mas também a sua família. Também salientei que conhecia seu pastor e sabia de sua idoneidade, pois era comum vê-lo participando ativamente de causas sociais. Mas ela estava irredutível, insistia muito. Sem mais perceber como dissuadi-la, acatei seu pedido e fizemos uma matrícula na catequese para que desse início em sua iniciação católica. No fundo, eu acreditava que ela em breve repensaria as atitudes e regressaria à vida anterior. Mas com o tempo, ela foi se tornando cada vez mais ativa nas atividades da igreja. No dia de sua primeira comunhão, ninguém da família dela apareceu. Ela escolheu então seus padrinhos entre os membros da congregação. Em sua primeira confissão, me relatou que os pais a vinham desprezando e chegaram a confiscar a Bíblia com a qual a presentearam no aniversário anterior. Expliquei para ela que devia ter paciência, afinal seus pais só queriam o melhor para ela. Mas para meu espanto, ela me confidenciou que os odiava. Minha filha, não diga isso. Eu a adverti. Seus pais são seus amigos verdadeiros. Lembre-se do mandamento. Eles são dois ditadores, padre. Não querem uma filha. Querem um fantoche. Eu os odeio com todas as forças do meu coração. Desejo que morram. Já basta, filha. Aliei. Não posso admitir esses termos. Seus pais devem ser respeitados. Contenha-se. Ela ficou em silêncio. Pela grade de madeira, eu a via cabisbaixa, parecendo triste. Tenha fé, filha. Eu falei tentando ser conciliador. Logo isso vai passar. Passei-lhe sua penitência e logo que ela saiu, uma senhora assumiu o lugar e monopolizou toda a minha atenção tentando me convencer de que a esposa do filho não era uma boa pessoa. Dias depois, durante uma reunião do grupo de jovens, Juliana sofreu um desmaio. Eu estava no meu escritório preparando um texto para o sermão do domingo, quando uma das catequistas veio até mim. Padre, por favor, nos ajude. Deixei o trabalho e a segui apressado pelo corredor até chegar à sala que ocupavam. Juliana estava caída ao chão, amparada por uma colega. Uma outra moça segurava a mão dela. O que houve, meninas? Eu perguntei. Não sabemos, padre, disse uma das moças. Havíamos acabado de dar início à reunião. Enquanto rezávamos o credo, ela caiu e começou a se contorcer. Quando me abaixei, vi que ela movia os olhos por sob as pálpebras cerradas. Não haviam ferimentos em seus lábios e nem rigidez nos membros. Não havia sido uma crise epilética como pensei.
Toquei na sua testa e vi que também não havia febre. Juliana, tá me ouvindo? Perguntei. Nesse momento, ela agarrou os olhos e me encarou. Sorriu de um modo muito estranho, distendendo os lábios com força e dizendo para mim. Pensou no que eu disse, padre? Aqueles carrascos vão pagar caro. Ao terminar, revirou novamente os olhos e apertou com tanta força a mão da colega que a moça chegou mesmo a gritar, lutando para que a soltasse. Juliana então pareceu desmaiar de novo. Chamamos imediatamente uma ambulância, mas quando eles chegaram, Juliana já se sentia melhor, apenas um pouco pálida. Ela pedia desculpas insistentemente para todos, que por sua vez faziam questão de garantir que estava tudo bem. Quando entrei na sala e caminhei até ela, estranhei a sua atitude. Ela pareceu se encolher na cadeira. Como é que você tá, filha? Tudo bem? Ela sentiu. Acreditei que ela tivesse envergonhada pelo que havia me dito antes. Preferi não insistir. No domingo, quando ocupei o confessionário para atender ao público, ela foi a terceira pessoa a entrar no cubículo. Me perdoe, padre, eu pequei, disse ela com um acento diferente na voz. Fiz o sinal da cruz, beijei a estampa de minha estola e respondi. Abra seu coração, minha filha. Num gesto totalmente inesperado, ela começou a rir de uma maneira insana, trincando os dentes como se rosnasse. Os carrascos morreram, padre. Eu só quis que você soubesse. Suas rezas e conselhos furados não salvaram ninguém. Juliana, minha filha, do que você está falando? Mas a voz que me respondeu não era a dela. Era outra, estranha e grave. O que você acha, seu verme? Aqueles dois velhos patifes. Agora eles estão apodrecendo. Será um belo enterro. Ao se calar, ela despencou para o lado, caindo contra a porta que se abriu para o lado de fora, chamando a atenção de todo mundo. Rapidamente as pessoas mais próximas a socorreram. Enquanto isso, fiz um sinal para Marília, uma de nossas catequistas, que se aproximasse. Por favor, Marília, ligue para a casa dela. Avise aos pais sobre o que houve. Chame uma ambulância. A moça se afastou. Vi que Juliana continuava desacordada. Minutos depois, Marília retornou. A ambulância está vindo, padre, mas na casa dela ninguém atendeu. Um nó se formou imediatamente na minha garganta. Me lembrei das palavras daquela jovem, ditas minutos antes da confissão. Sem saber como agir, chamei o diácono João, que era um homem experiente por ali. Pedi que Marília lhe passasse os dados de Juliana e que ele fosse imediatamente até a casa dela. Os dois saíram tentando parecer discreto, mas nossos cochichos e expressões deixaram claro para todos os presentes que algo muito errado estava acontecendo e que aquele desmaio talvez fosse só a ponta do iceberg. Vi pela porta da frente quando João passou dirigindo. Logo após, a ambulância chegou e Juliana, ainda desacordada, foi removida para um hospital. Atendi as pessoas que ainda quiseram se confessar, mas estava tão preocupado que mal conseguia ouvir. Quando encerramos, retornei ao altar para a bênção final e encerramos a celebração. Após tirar a batina, segui apressado lá para casa paroquial, pois um dos coroinhas havia me dito que Marília tinha retornado sozinha e que precisava falar comigo urgentemente. Assim que adentrei a sala, vi pela expressão da catequista que algo muito ruim havia acontecido. Ela estava com os olhos vermelhos e inchados. Fazia um esforço para conseguir falar. Marília, onde está João? Ele ficou lá, padre. A polícia pediu que ele ficasse. Eu me assustei. Minha boca ficou seca. Polícia? Mas o que houve? Marília bebeu um pouco de água no copo que tinha à sua frente. Depois respondeu. Estão mortos, padre. Os pais de Juliana estão mortos. Sentados à mesa da cozinha. A casa estava aberta e os corpos estavam lá. À mercê das moscas. O João pediu a um vizinho que chamasse a polícia imediatamente.
Sem perder tempo, pedi o endereço e corri até o meu carro. Me dirigi até a casa o mais rápido possível. Ao chegar, já haviam duas viaturas. João conversava com os policiais igualmente abatido. Meu Deus, padre, gemeu ele só de me ver. É uma coisa horrível. Precisei mostrar meu documento ao policial para poder entrar naquela casa. Ele consentiu, pedindo para que eu não tocasse em nada. Realmente era uma cena medonha, menina Luísa. O pai era um homem de cabelos grisalhos e rosto fino, bem barbeado. Tinha a boca repuxada, como se no momento da morte a agonia fosse extrema. Os olhos estavam revirados para cima, numa expressão terrível. Na frente da camisa social e sobre a gravata, manchas amareladas e pedaços de macarrão. A mãe estava caída sobre o prato, com o rosto sobre os restos do que parecia ser um prato de sopa. Sobre a mesa estava uma panela e uma jarra de água. Um dos copos estava no chão, quebrado. Dentro da panela, afundada em sopa ressecada, estava uma Bíblia com as páginas todas destroçadas. Era um quadro claro de envenenamento. Precisei me encostar ao muro para não desmaiar. Contei aos policiais sobre o que havia acontecido à menina desde que a conhecera, omitindo a parte das confissões e a voz gutural com o qual ela me confessara o ato extremo. Após os esclarecimentos, fomos liberados e retornamos imediatamente à igreja. Nos dias seguintes, tivemos que depor. Mantivemos a história contando sobre o momento difícil que a família atravessava. Segundo nos informaram, ela não falava e recusava-se a comer, varando as noites com os olhos vidrados em direção ao teto. Ela permaneceu assim por mais alguns meses, até que numa manhã, as enfermeiras a encontraram sem vida, na mesma posição. A polícia apurou que a família já estava morta há 2 dias. Muito provavelmente haviam ingerido a comida envenenada na sexta noite. A quantidade de veneno de rato na sopa era tão grande que ambos morreram quase que instantaneamente. Ela ficou na casa por 2 dias, acompanhada dos cadáveres dos pais, saindo de lá apenas para ir à missa, quando me contou no confessionário sobre o crime. Mas eu sei muito bem o que ouvi naquela confissão. Aquela não era a voz de Juliana. Alguém estava ali, falando através da moça. Era uma personalidade antiga, faminta e maligna, que se aproveitou da fraqueza da menina para tomar o seu corpo e cometer aquelas atrocidades. Certamente Juliana estava sob o domínio do mais antigo inimigo da humanidade. Foi assim que eu vi pela primeira vez em 10 anos como padre a minha fé ser abalada. Eu ainda creio piamente na existência de Deus. Oro diariamente pedindo auxílio de Cristo, mas eu não posso seguir essa batalha. Eu não tenho forças. Depois de tudo que vi, nessa e em outras ocasiões que pretendo narrar para vocês, posso afirmar que uma grande batalha se aproxima e todos iremos testemunhar coisas realmente terríveis. Fiquem todos com Deus. Até breve.